Cá, bela. A Bela, essa é bosa. E a Bela, pessoal, aí, ó. É. Estamos aqui gravando hoje aqui no Genésio. Em breve vídeo do Genésio aí no canal. Ângelo Português, vem comigo. A Bela, essa é bosa, né? É, né? É. Genésio agora é cinegrafista, ele que tá gravando aqui, ó.